Fala meus amores, como é que vocês estão hoje? Nós trouxemos aqui ações e fundos imobiliários que mais têm investidores na Bolsa de Valores. A gente trouxe aqui: tem diversos fundos imobiliários, diversas ações. Nós trouxemos aqui dados, indicadores também importantes. Tá legal, turma? Por quê? Você já se perguntou onde os brasileiros mais investem? Quais serão as empresas que eles escolhem os fundos imobiliários? Então a gente vai falar tudo isso aqui para vocês. A gente vai trazer aqui. Será que são investimentos bons? Será que vale a pena? Será que porque tem muito investidor vale a pena? Será que não? Tudo isso nesse vídeo completo para vocês. Agora, por quê? Por que, que é vantagem você entender aonde os brasileiros eles estão investindo, onde eles mais investem? As ações e fundos imobiliários, muitas vezes mais populares, eles refletem, podem refletir a atual expectativa para aquele fundo ou para aquele cenário. Né? Por exemplo, se determinado setor Específico cresce, tem uma tendência de crescimento. Pode ser que ela receba um aumento de investidores e aí você vai ter mais negociações, você vai ter mais pessoas ali tentando é, comprar e vender, tendo mais liquidez daquela ação. Isso pode indicar uma possível oportunidade, sim, de crescimento no setor. É o caso das commodities, por exemplo. Turma, tem anos que as commodities vão muito bem e naquele ano a gente vê realmente elas, né, normalmente pagando bons dividendos, normalmente com mais acionistas. Lembrando, é cíclico, a gente vê momentos que elas já estão em baixa, momentos que ela está em alta. Então, eu estou dando um exemplo aqui das commodities, por exemplo, né? Vale, Gerdau, são exemplos claros, tá, gente? E você pode conhecer vários ativos, várias ações, vários fundos imobiliários que têm mais investidores e falar, opa, tem bastante investidor aqui, vou dar uma estudada, vale a pena? Não vale? Por que, que tem tanto investidor naquela empresa ou naquele fundo imobiliário? Então, a gente trouxe aqui... Um compilado para vocês. Lembrando, turma, não é recomendação de compra. E mais do que isso, não quer dizer que a empresa tem bastante investidor que ela é boa. Tem empresa que tá barato, o povo ah, vou comprar porque a ação está barata. Barato sai cara. Barato sai caro. nós trouxemos exemplos aqui. Então não é, ah, não tem muito investidor, então eu vou entrar também. Não, aqui a gente trouxe empresas, né? As ações mais negociadas, os fundos imobiliários aí por ordem, mas não quer dizer que são ótimos. Quer dizer que você aí tem que ficar de olho e estudar e ver se faz sentido para ter uma estratégia de carteira. Bom pessoal, para vocês saberem, de acordo com uma pesquisa feita anotei aqui pelos analistas re renomados analistas as ações do setor de telecomunicações lideram a preferência dos investidores. Ações da Vivo, Oi e Tim somam mais de 4,7 milhões de sócios. Só para comparar, em dezembro de 2023 o número total de investidores em renda variável na B3 era de 19,1 milhões tá gente, 4,7 milhões, que a gente está falando aí do setor de telecomunicação somado às empresas, é 25, representa 25% de total aí dos investidores na B3. Agora, você vai me perguntar, é o setor preferido da Carol, por exemplo, a telefonia? Não, eu gosto muito do setor elétrico, principalmente transmissoras, porque ela põe um poste ali, ela é obrigada a passar a transmissão, é o setor que mais ganha dinheiro, e é o setor que menos gasta. Portanto, o meu setor favorito é o setor elétrico. Mas, pelo visto, pelo que a gente está vendo aqui em pesquisa, o setor de telefonia está muito presente. Os investidores estão aí investindo bastante. Vamos lá, turma. Em 13 ter... terceiro lugar, a gente trouxe um fundo que é o XPML11. É um fundo que muita gente conhece, é um fundo focado em shopping. Tem uma boa gestão, tem shoppings bons, tem shoppings em diversas capitais, isso é importante. Shoppings que têm grana... Shopping de uma boa bandeira. Então o XPML11 vem em 13 terceiro lugar. Tem 465 aproximadamente investidores aí no XP, no conhecido XPML11. Uh, a gestão muito boa também. E aí a gente vê, põe algumas informações para mim na tela, Rê. Cotação do XPML11. Hoje uma cota: R$ 116,10. A gente vê o dividendinho de entregue aí nos últimos 12 meses, o quanto de lucro entregou. 8,92% e olha lá, a liquidez diária são 12 milhões. Então é uma excelente liquidez, tem bastante, volta para cá, tem bastante investidor no XPML11. Carol, vale a pena? Você é investidora? Sim, e gosto do XPML11, tá gente? Tem uma excelente gestão, bons ativos, bons shoppings. Em 12º lugar vem o HGLG11, que também é um fundo imobiliário excelente, na minha opinião, um fundo de galpão logístico. É um fundo que tem uma excelente gestão, tem muitos investidores, inclusive muitos gostam. Para mim, Carol, é o melhor fundo imobiliário hoje da bolsa de valores. Mas como eu falo, para Carol, tá certo? Vamos dar uma olhada aqui. 12 segundo lugar, HGLG11. A gente vê algumas informações aqui. Olha lá, né? R$161,78 a cotação. 8,40% de dívida de entrega e a gente vê a liquidez diária aqui sete milhões também. Excelente liquidez. Em 11 primeiro lugar vem um banco gigante, gente, que é o Banco Itaú. É um banco muito sólido, inclusive paga dividendos mensais. Tá entre as três únicas ações aí que pagam dividendos mensais. Tem 478.374 uh, mil investidores. Um banco gigante, a gente vê aqui, põe para mim na tela, Renanzinho, olha lá. Hoje a cotação R$ 33,32, a gente vê aqui, entregou dividendinho de ali de sete 0,09% nos últimos 12 meses. E aí, volta pra cá, em décimo lugar, a gente vê a Vale, tá, gente? É uma empresa gigante, a maior empresa de, de, de é, minério de ferro, exporta muito, é uma empresa muito grande. A gente vê aqui, põe alguns ah, dados aqui da Vale, olha lá, a cotação hoje e R$ 64,44. Entregou dividend yield ali de 10,85%. Volta pra cá. É uma empresa gigante não tenho que falar é uma empresa que tem muitos investidores é uma empresa que na minha opinião com esse valor ainda dá tempo de entrar. eu acho que a empresa está num preço ali acessível ah, e a Vale gente ela é a empresa é uma das empresas que carrega ali o nosso índice bovespa é muito grande tá então Carol você tem Vale você vai me perguntar Vale a ah, vale vale. Eu tenho, pessoal, mas não é uma gigantesca posição na minha carteira, justamente porque ela é uma commodity. Então tem setores que eu prefiro mais, fico mais exposta, ali como eu falei, tá certo? Aí a gente vem aqui em nono lugar, nós temos aqui a Magazine Luiza, tem 579.661 investidores aproximadamente, e a gente vê, Renanzinho, põe para mim na tela alguns Algumas informações: a Magalu ali a cotação de um real deu uma despencada aí nos últimos 12 meses 50, quase 53%, e negativo e não entrega aí dividendo yield volta para cá Carol você tem Magazine Luiza não você já teve sim eu aproveitei a subida da Magalu na hora ali eu já pum saí da posição não tenho tá gente Casas Bahia Magalu, não tenho. A única que eu tenho, Renanzinho, é a Pets. De varejo, só a Pets? Só Pets. Eu entrei, tava cara. Não vou mentir aqui. Eu entrei, tava cara. Agora ela deu uma, ela se uniu com a Cobas, mas eu ainda tô no prejuízo. Bem forte. Então não vamos mentir, né, Renan? Entramos e estamos tomando um prejuízo enorme. Aqui, só fala a verdade. Só fala a verdade. Mas tá lá na minha carteira. Então, gente, porque eu comprei, porque eu amo animal. Eu eu falei, ah, isso, eu vou por causa do Simple e tal, mas eu entrei na hora errada, no time errado, paguei caro, gente. E tô tomando um belo fumo ali. Mas continuo com ela na carteira. Magazine Luiza é aquela modinha. Muita gente entrou na moda, entrou num preço que tava alto, a ah, Magazine Luiza vai explodir. A Magazine tem uma boa gestão? Tem, o Fred faz um bom trabalho. Mas pra mim, não faz sentido nem ter e nem comprar agora. Não vejo como oportunidade a Magazine Luiza. E aí. A gente vê aqui em oitavo lugar o banco Bradesco. Um banco grande. Um banco que, na minha opinião, sim, é um banco que está descontado. Já mudou tudo lá, o CEO, mudaram tudo para correr atrás de serem mais inovadores, mais tecnológicos, eu espero que venham com boas inovações. E assim, Renan, é um banco grande. Bom. Um banco gigante. Não vai quebrar de uma hora para outra. Está aí em oitavo lugar, tem três mil investidores. Bota para mim na tela Renanzinho olha lá Banco Bradesco a cotação três reais caiu para baixo 13,35%, Olha o PvP 085 abaixo de 1, para mim tá barato a ação sim acho que o Bradesco tende a se valorizar entregou dividendo de ali nos últimos 12 meses de 8,38 Carol volta para cá qual é o segundo setor que você mais gosta banco Banco Grande Tende a pagar dividendos, os bancos grandes, eles têm um peso grande também no índice e tem bastante investidor, porque quem não quer ser sócio desses bancos gigantes, que são bancos muito conhecidos, tá, turma? Então, eu gosto do setor banco. Tenho o Bradesco na carteira e acredito, sim, numa recuperação, sim, daqui a pouco, a longo prazo, e vou manter lá. Em sétimo lugar, nós temos a Petrobras, tá ali, 867 mil. 547 investidores. E aí, Renazinho, coloca para mim na tela algumas informações, olha lá. Investidor 10, Petrobras, cotação R$ 38,40, a gente vê variando para cima, 80,59, e a gente vê um dividendo de entrega de 18,84% nos últimos 12 meses. Turma, Carol, volta para cá. Você tem Petro? Já tive. Vendi. Sim, não tenho mais posição na Petrobras. Por quê? põe a foto dele aqui, entrou o senhor Lula e eu não confio na gestão Lula, na Petrobras, tá gente, aqui nem tem discutindo Você votou no Lula, eu não confio, por quê? Porque já aconteceu, não sei o que eu tô falando, né Renan? A história conta o que ele fez. Conta lá. Só por na internet, então não confio na gestão e acabei vendendo, não me posicionei, me posicionei na Pril. E aí a gente vem aqui, vamos para as três primeiras, o que que se acha? Vamos para as três tops aí? De Não, investidores? Antes, vamos pedir pro like o pessoal. Antes de tudo, e tem aqui empresas que talvez a pessoa nem imagine, Renan. Então é bom quê? Vai pessoa... dar seu like, criaturinha! E se inscrever no canal. A gente trouxe aqui um monte de coisa. Dá um like, por favor. <laughs> Dá um like, né? Se não der o um like, você vai ficar sem. Assim dividendo, hein? E tem presente no final do vídeo, ainda? Tem um presente, só que aí é só no final do não, vídeo. Não, então, aí, ó, tem que dar like e se inscrever, porque tá recebendo um monte de empresa, um monte de, de fundo. E ainda por cima, tem um presente. E qual será? Aí só se for o final. Fica até o final. Agora nós vamos pro top 3, porque tem outras empresas, mas a gente aqui trouxe algumas e a gente trouxe top 3. Com a medalha de bronze, põe uma medalha de bronze, vem quem? A TIM, a TIM Brasil, que tem 1 milhão e 488 oito investidores aproximadamente. A gente conhece a TIM. Aliás, eu vou fazer uma pergunta aqui no vídeo: qual é a operadora de telefone que você usa? Eu já usei TIM. Comenta aqui embaixo. Eu, por exemplo, uso a Claro. E você aí, usa a TIM? Claro ou Oi? Comenta aqui embaixo que a gente quer saber o que você que acha do serviço. Põe aí embaixo, qual que você usa? Mas em terceiro lugar, vem ela, vem a TIM. A gente vê aqui alguns indicadores, olha lá, a cotação hoje R$17,12, entregou dividendo de 6,95%. Nos últimos 12 meses vem variando para cima, 31,75%. E a gente vê aqui alguns indicadores, está aí na tela. Olha lá, a dívida líquida sobre EBITDA está controlada, está em negativo menos 0,01, ou seja, dívida. Não tem dívida, tá tudo bem. O ROI da empresa acima de 10%, 11,76%, é um bom ROI. E aí, a gente vê aqui o dividendo entregue nos últimos 10 anos e, e, e cresce, tá? Tá numa crescente aqui. Olha lá, 2021 começa a subir, a barra sobe em 2022, agora o atual aumentou. E aí, você vai me perguntar, volta para cá, você é tem TIM? Não tenho, tá turma? Não tenho TIM na carteira. Em segundo lugar, com a medalha de prata vem outra empresa da te telefonia, que é a Oi. A Oi, Renanzinho, ó, tem muito investidor. A Oi está aqui, ó, com um mil, vamos por assim apro aproximadamente número de investidores. O que, que eu acho da Oi? A Oi está num processo horroroso. Não é por mal, eu quero que a Oi se recupere, eu amo o Brasil, eu amo as empresas brasileiras, mas a Oi tá mal das pernas, a verdade é essa, eu não vejo indicadores positivos na Oi. Vamos falar aqui, olha lá, a cotação hoje é 63 centavos. Tá aí na tela, o pessoal compra muito porque, ah, tá barato, vou sair comprando. Só que olha a variação da Oi, caiu 40% nos últimos 12 meses, fala que ela já caiu ali atrás. PL negativo, PVP negativo, não entrega dividendo, a gente vê aqui as informações. Aí a gente vê algumas informações aqui: liquidez corrente, tem que estar tá pelo menos um. A oito está com 0,48. Não tem dinheiro se precisar honrar com as dívidas de curto prazo. Olha a receita, negativa nos últimos cinco anos, não teve crescimento. O ROI da empresa está negativo. Não é nada positivo, é péssimo. Quer dizer, o checklist, olha aí, a gente põe aqui para vocês do buy and hold: nota 3 de 10. É, o você tem na carteira? Não, não tenho na carteira. E aí, sim, a gente vem com a medalha de ouro. Renan, põe a medalhinha de ouro. Vem quem? A Vivo, a Telefônica. A gente vai ver aqui, olha lá, a cotação: centavos, Variou para cima: 15,11%. A gente vê aqui o dividendo de entregue, 3,78% nos últimos 12 meses. E aí a gente vê alguns indicadores: o ROI da, da Vivo: 7,41%. A dívida líquida sobre a tá está ok. 0,54 até 3 está ok. Tem caixa para um as de dívida de curto prazo, tá acima de 1,01%. Né? Então, assim, eu não gosto desse ROI, não me atrai. A margem líquida 9,62%. Eu gosto de margem pelo menos de 10% para cima. É, volta para cá. Carol, você gosta da telefônica? Pessoal, não tenho nenhuma empresa de telefonia na minha carteira. Eu tenho preferência por outras empresas. Mas na visão dos analistas a Vivo tende a pagar mais dividendos. Pode ser uma belíssima empresa para 2024. A visão dos analistas. Eu, Carol, não tenho nenhuma dessas empresas de telefonia, tá bom, turma? Mas hoje nós trouxemos nesse vídeo número de investidores a maior é o maior número, né, de investidores dessas empresas desses fundos imobiliários. Renan, vale a pena? Não vale? Aí você tem que estudar. Tem que estudar. Eu não posso falar nada. Por que, posso... que tem muito investidor ali? Será que é bom? Será que faz sentido? Ou será que não faz sentido nenhum? Será que passa de ano? Será que passa de ano? Você aí que vai me responder. Lembra que eu te perguntei. Qual é a operadora de celular, ou de telefone, ou de internet que você usa? Comenta aqui embaixo comigo. É a Tim? É a Oi? É a Claro? Ou é a Vivo? Comenta aqui embaixo com a gente. E vou deixar claro. Para você um presente, tá legal? As três melhores ações pagadoras de dividendos que tem a expectativa de pagar bons dividendos aí em 2024 ainda. Quais são essas empresas que podem encher teu bolso de dividendo? Está aqui um relatório gratuito, completaço, para você ir lá e ler. Na faixa, tá aqui na descrição. É só clicar no link. Tá certo, meu amor? Por hoje é só. Eu sempre falo que vão em as empresas. Vou em os fundos imobiliários e vou ao Brasil. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo.